qualidade e continua esse meta evoluindo cada vez mais, a equipe se encontrando, tentando achar ainda a melhor maneira possível de desenvolver o seu jogo. Vivo Cage e NTZ, tudo, amigos, tudo pode acontecer nesse confronto de gerações que temos, uma Cage extremamente experiente, multicampeã do CBLOL, e o NTZ que consegue alcançar um ápice de poder que pode surpreender a todos. Pix e banda telinha pra vocês, e já começamos com o banimento de Mastery por parte da equipe da Cage, e Lucian logo na sequência, e do outro lado o Pyke e também a Thalia. Não vimos por aqui ainda, mas tá muito forte. Eu já ia comentar, o que tá faltando aparecer ainda é o Ryze na rota inferior, mas a Vivo Cage não vai deixar passar. Banido o Ryze cedo, né, na primeira rotação deles. Pyke tá ali do outro lado, já banindo coisas realmente do meta. E Graves agora para finalizar essa primeira rotação de banimentos das duas equipes. Vamos ver as escolhas. A equipe da Cage vem do lado azul, então eles inauguram ali com sua primeira pick, sua primeira escolha para essa partida. Muitas opções, Skid. Irelia, Camille, EZ, acho que seriam as três principais escolhas que a gente está vendo. Será a Camille? Eles deixam passar a Irelia para o outro lado. A gente viu que Camille também, o potencial dela de flex é enorme. É, esse é o grande ponto, né? O flex está sendo talvez a grande estrela desse momento agora. Quanto mais rotas o campeão pudesse se desempenhar, mais você faz o jogo mental e deixa para aquele último momento mesmo você escolher como vai ser a sua composição. E a Camille pode ir nas cinco rotas. Não, nas cinco rotas não, né? Nas três rotas mais a selva. E as cinco posições. E as cinco posições. Então realmente ela é a campeã mais flexível do momento, enquanto que do outro lado a equipe da NTZ já mostra pra gente a escolha de Lulu. Lulu que também muito flexível, sim, pode ir no meio, pode ir como carry da rota inferior, como suporte da rota inferior, pode ir no topo também. E ela é muito boa contra a Camille. Se a Camille dá um all-in, a Lulu tem como parar isso com o teammate, com o escudo e até com transformando ela em bichinho. Aí então a listar logo na segunda escolha da equipe da INTZ. Esse sim, provavelmente vai para suporte. Então a gente ainda fica na dúvida de onde vai essa Lulu. Pode ir no meio, pode ir com a própria carry ali por parte do Alistar, juntamente com ele na parte de baixo do mapa. Então é esperar o tempo passar para ver onde os campeões serão alocados. Eles mostram Aurelion Sol, mas acabam indo para Mordekaiser, ainda flexível, ainda com mil possibilidades. Então a Cage vai brincando com a cabeça de NTZ o máximo possível. E 100% de vitória até agora no CBLOL. Tá realmente muito efetivo por aqui. Vamos ver do lado da NTZ. O Alistar me indica, pelo menos um pouco, me indica um pouco mais que a Lulu vai pro meio. Porque se a gente não tem visto Lulu e Alistar, normalmente é Lulu com mais um suporte de longo alcance pra realmente zonear o adversário. Isso. Enquanto controlar bastante, pelo, né, lado da Vivo Cage é qualquer lugar. Pois é, ainda continua. Então, como eu falei, a Cage gosta de fazer esse jogo mental, de tentar quebrar ali qualquer tipo de linha de raciocínio da equipe adversária, e a NTZ vai ter que se virar. Então, agora a equipe da Cage tem três escolhas ultra flexíveis, então eles não entregaram nada até agora. Então, a equipe da NTZ não sabe absolutamente nada das posições da equipe da Vivo Cage, e vai ter que agora fechar esse Renekton. Eles trazem então essa escolha provavelmente para o Tai na rota do topo. Vamos ver o que eles vão acabar fazendo de retirada de banimentos, porque a confusão está instaurada. Tem que banir Ornn aqui em TZ. Eles vão banir dois tanques, imagino. Então, Shen e Ornn. Porque senão, a Cage pode botar Camille e Selva, o Mordekaiser, o Irelia meio, o rota inferior, tanto faz, e o Ornn no topo. E daí você tem o Renekton com problemas, porque ele não se dá muito bem contra o Ornn. Fora que o Ornn vem sendo um campeão extremamente cotado para esses início de teamfight, né? Fazer a grande iniciação, tem uma ótima sequência com a própria Camille e a Irelia. Então tirar o Ornn vem sendo uma rotina ao redor do mundo do League of Legends. Ele vem sendo um campeão de alto destaque e é muito complicado deixar ele passar realmente. Por enquanto ele está disponível e a volta vai ser da NTZ. Então pode ser até uma própria escolha, quem sabe, para a rota inferior ali junto com a Lulu, junto com a Alistar, e aí deixar essa Lulu realmente na rota do meio. Vamos acompanhar. Brown agora finaliza os banimentos da NTZ. Lembrando que Mordekaiser, dependendo do que a Cage quiser fazer, ainda pode ser suporte para um carry jungler, né? Então uma Shyvana, que é o que sobrou. É Mastery e Gravestone banidos, uma Shyvana seria a escolha mais comum, até para a própria Camille. Você bota o Mordekaiser no meio e sai para trocar com seus adversários, para invadir a selva deles realmente. Vamos ver agora, os banimentos foram finalizados agora com Trundle, e a NTZ tem 14 segundos para fazer a sua escolha. Eles podem trazer ainda esse Ornn, mas eles trazem um Olaf. Olha só então, o Olaf aparecendo agora aqui no CBLOL, trazendo esse campeão para a selva, primeira escolha dele no campeonato, para tentar ser um pouco mais agressivo, já que a gente sabe que esse início de jogo, a troca dentro da selva, tem ditado muito o ritmo da partida. E é bem interessante que a composição da NTZ é muito mais clássica, ou school, podemos dizer, mas ela é adaptada para ser rápida, para bater no timing que a gente está vendo do meta, que é muito cedo para brigar com seu adversário. Olaf, Renekton, Alistar indicam isso, mas eles devem até terminar aqui com o atirador.
Pode terminar sim, facilmente. Eles podem colocar um atirador nessa composição. Aparece agora Darius para as mãos da equipe da Vivo Cage, ainda bastante em aberto. Então é difícil alocar essas posições. Até agora, ultra flexível a composição da Vivo. Imaginamos que se... Camille deve ir para a selva, no fim das contas. Mordekaiser e Irelia não estão bem. E termina com Galho... É five flex. Vamos esperar. Espera. Flexibilidade total. Paciência agora, virtude. Porque realmente a equipe da Vivo Cage pode fazer o que quiser. O que quiser. Tudo é possível nessa composição. Eu acho que a única coisa que eu diria que poderia ser um pouco mais complexa seria colocar esse Mordekaiser na selva, talvez. Assim, a única coisa que não poderia muito acontecer. Do outro lado, Jace fecha a composição da equipe da NTZ. E vamos entender o que a Cage quer. Vamos escutar. Porque daí tu vai jogar de Renekton contra a Jace, mano. Cara, é Jace top, e, tipo, velho. Beleza, Jace exalt, top. Né, se você for uma top, vez no top, acabou o jogo, ok? Sim. O que você prefere no top? Se a gente trocar, eles vão trocar também. Dá pra trocar no último? Tipo, eu consigo jogar de Irelia. Eu também consigo jogar. Eu acho que... Não, pera, é o Lumid. Eles estão discutindo ali a troca até o último momento. Vai decidir agora, exatamente. O negócio é decidir agora. Vamos escutar agora a equipe da NTZ. E conseguir brigar onde a gente é forte nos nossos Power Spikes no Rio, certo? Então, o que é mais importante da nossa comp é comunicar Power Spikes de vocês, certo? O nível 1 vai dar... O áudio tá aberto? Tá. Vai dar uma baguncinha, hein, velho. Acho que a gente não consegue... A gente entra, Levão? Pô, Olaf e Jace, que isso? Entra. Envy, cuidado. Deixa que a gente vai dar leite em verde top também, não? Presta atenção no mid, certo? Você já sabe como que ele vai... Os times, nesse momento, né, bem delicado, tomando o máximo de cuidado possível, já discutindo onde pode invadir, onde pode ir, o que realmente eles podem fazer nesse momento. Pois é, e no final das contas, as composições ficaram interessantíssimas, Skit. A distribuição dos campeões para ambos os lados. O Renekton foi nas mãos do Absolute na parte de baixo do mapa. Tivemos um Jace topo. A Lulu realmente foi para a rota do meio. As duas equipes tentando, então, achar aquele caminho que a gente tanto falou. E a gente tem que descobrir dentro do jogo o que vai acontecer. É, vai demorar um pouquinho para descobrir o que vai acontecer e como vai acontecer, principalmente. Tá muito confuso dos dois lados. Você tem counter de counter de counter. E esse momento de trocar no último segundo que o Yang mencionou, tá conseguindo lá fora do time esperar até de 21 e de repente trocar campeão. Perfeito, então tá na linha pra vocês, primeiro jogo da série melhor de 3, Vivo Cage e NTZ, tá valendo! Vamos ver então o que Cage consegue fazer, se eles tentam invadir logo cedo, é um Darius, a gente sabe do seu poder de início de jogo. Pois aí, a equipe de NTZ falou bastante do potencial que eles têm para fazer essa entrada, mas por enquanto a equipe da Cage um pouco mais recuada, a NTZ vai se juntando aos pouquinhos, por enquanto só o Tai se apresenta, tem uma boa sequência logo na passagem, mas tem pings a equipe da Cage já suspeitando dessa possível movimentação. O Yang deve colocar uma sentinela por ali, mas só agora ele tem a visão da invasão, ele sabe o que aconteceu, eles vão em direção ao bônus azul da equipe da Cage e continua dentro da selva. A Revolta já ganha essa visão também, sabe da colocação de sentinelas por toda a parte superior da sua selva, enquanto que a equipe da NTZ também vai sendo avistada agora, batendo em retirada pela boa sentinela colocada pela Cage. Muito mais ativo esse early game do que a gente viu até da série anterior. Os dois times indo pra cima, procurando, quem sabe, até um abate com... três campeões assim invadindo, né? O Renekton do outro lado do mapa para se juntar à equipe e dar esse poder extra, mas principalmente a visão. Saber por onde vai começar o caçador adversário já tem uma noção de como se adaptar. Duplo relicário para os dois lados na rota inferior, então, para garantir o máximo de sustento possível. Os dois lados têm como manter isso com certas diferenças, né? A gente tem recuperação de vida no próprio Renekton e com o passar do tempo no Alistar. O Mordekaiser pode se defender com as suas habilidades, ganhando um pouco mais de escudo, por assim dizer, uma barra extra de vida para ganhar um pouco mais de tempo. O Galho já é bastante resistente, ele tem o seu escudo anti-magia também, o que não vai ser tão efetivo quanto esse Renekton, mas as duas equipes então inovando bastante nessa parte de baixo do mapa. É, e não dá pra mentir e falar que a gente sabe como é esse matchup. E tem uma ideia de como funciona. Sim. Mas como é 100%, realmente vai ser uma novidade pra todos. Acho que até pra eles. Pois é, vamos ver se eles vão colocar isso em prática. Se eles colocaram isso em prática ao longo da semana nos treinos, é impossível a gente saber. Mas mesmo assim, vamos ver como vai ser a execução. Como é que eles vão desenvolver a passagem de tempo nesse jogo. A equipe da Cage falou bastante. O Revolta consegue um abate naquela parte de cima do mapa. O jogo acaba. Vamos ver se é isso que eles conseguem. Já divide pra cima agora. A Cage apertando a NTZ, causando um pouco de dano. E como eu falei, bastante proteção nessa parte de baixo. Tem o Guardião pra gerar mais escudo, segurar essa defesa e evitar qualquer tipo de aproximação da NTZ. É engraçado que com o Guardião do Mordekaiser ele consegue virar, mas olha a rota do meio, gank. Tentativa de entrada, o flash é gasto! E o Revolta tentou também a aproximação. Talvez um pouco tarde demais. Com isso ele não tinha alcance. E o Envy
Envy consegue sair com vida. Mais uma vez, o Revolta tenta um gank na rota do meio em cima de uma Lulu com o flash da Camille e não dá certo. Aconteceu a mesma coisa semana passada e ele errou por muito pouco como foi aqui. É um atordoamento difícil realmente você acertar quando você tenta cobrir uma distância tão longa. Pois é, acabou não dando certo. Passagem do Shine agora dentro da selva, encontra o Revolta, que é obrigado a bater em retirada. Tá um nível atrás, então é muito complicado pra ele lutar contra o Shine nesse momento. Já perde tempo, já perde experiência. O Shine consegue fazer uma boa invasão, ele tinha noção desse posicionamento. E agora ele pode até tentar entregar esse bônus azul pro Envy, que seria importantíssimo pra equipe da INTZ. É, o Olaf farma muito mais rápido que a Camille. E o Revolta tentou um gank na rota do meio sem sucesso. Isso atrasa de mais o jogo de qualquer caçador. Você dá informação pro seu adversário, muito óbvio de onde você está, de que lado da selva você fez e como ele pode te responder, como te counterar. O Shine leu bem isso, conseguiu invadir, roubou buff, roubou campo e vai fazer a parte dele ainda. Pois é, tá crescendo, mantendo o seu ritmo, conseguindo ali aplicar velocidade pra cima do Revolta. Shane então começa muito bem, com uma boa dinâmica, uma boa leitura, entendendo qual seria a possibilidade do Revolta continuar sua selva após aquela tentativa de gank na rota do meio que não deu muito certo. Acertou, ainda pega um bônus importantíssimo, tira das mãos da equipe da Cade. Um bom início pra equipe de NTZ, apesar da ausência de abates, a movimentação, a informação, o jogo tático nessa partida até agora vem sendo primoroso. A NTZ tá respondendo muito bem, segurando muito bem a Cade, e com isso o top fica livre. Você não consegue trabalhar com o Darius, você não consegue trabalhar o early game dele, dar vantagem pra ele em cima de um Jace, que seria muito interessante, porque senão o Jace começa a trabalhar cada vez mais na distância e o poke vai começar a ficar pesado. É, e durante ali o áudio da equipe da Cade, a gente escutou o Yang falando: eu consigo jogar de Darius. Então realmente parecia, me passa a impressão que poderia ter ido para as mãos do Tokris. Eles acabaram tendo que improvisar naquela rota do topo e com isso poderia ter um pouco mais de dificuldade para o jogador da equipe da Cade. Pode ser só impressão também, ele estava falando do matchup especificamente, mas estou bastante curioso para ver como o Yang vai desempenhar o jogo de Darius. É, como que ele vai tentar encaixar, né? Que ele vai tentar realmente segurar o seu adversário, ainda mais um Jace que já tem essa dificuldade. Se você pegar o Jace, ok, o Darius acaba com ele. O negócio é chegar perto. Essa é a complicação. Tentativa de entrada na rota inferior. Avanço pra cima do Mordekaiser. Ele ainda vai ser eliminado, mas olha, revira a volta. A Cade pro abate, tá lá. Force Blood, tentativa de mais um abate. O Joxer gasta o flash, expulso o Redbert. A movimentação agora do Revolta. Ele sabe dessa localização adversária. A INTZ comprou a iniciação, mas a Cade veio pro contra-ataque. Apareceu muito, muito bem mesmo a cura do Mordekaiser, porque é tão temido. Esse início de jogo, principalmente, mais o controle do Joxer, que acaba pegando em cima do Redbert, pega no Absolute, e a vantagem também de feitiço, é uma exaustão com o teleporte. Enquanto isso, chega no Shine, agora a rota inferior. Tentativa de devolver agora a batalha, não tem mais como escapar, e o Micão é abatido! Belíssima chegada da INTZ. Consegue responder rápido até. O Shine ficou por ali, ele já estava por perto, eles sabiam disso, viram isso, e ele só esperou. Sabia que tinha o teleporte do Absolute, era só voltar para a rota inferior e encaixar uma jogada. Ele que está procurando algo no meio também. Pois é, mas o Tokker está muito próximo dessa torre. O dive não vai acontecer, ele quer somente colocar uma pressão maior para tentar dificultar a vida do Tokker. Eles garantem um pouco de farm e obrigam a Aurelia a ficar recuada. Com isso, ela não pode sair por enquanto dessa rota para dar pressão lateral. E acaba ficando com o Shine no final das contas. Ele rouba o Aronguejo, importantíssimo para a progressão da selva. Revolta que cometeu os mesmos pequenos erros de início de jogo na semana passada e tá sendo punido mais uma vez, né? Não consegue emplacar o seu jogo. A gente tava comentando um pouco do Yang sobre o Darius mais cedo. O Darius, que esse é o primeiro jogo do Yang em sua carreira profissional de Darius. Pois é, mais um ponto que parece que esclarece um pouco aquilo que a gente escutou durante os Pixie Bans, né? Da dificuldade que o Yang poderia ter nessa rota superior enfrentando um Darius, que é um campeão que já tem um ataque à distância, que já consegue exercer muito bem essa pressão, ainda mais com uma, entre aspas, novidade para o jogador para se adaptar nesse patch complicado. Vamos ver como ele consegue desempenhar esse papel. Tá ficando um pouquinho para trás do farm, não é nada muito gritante no momento, mas ele tendo certa dificuldade. O Revolta pega nível 4, mas ele tava nível 3 há pouco tempo atrás, continua dois níveis atrás do Shine e tá complicada demais a vida do caçador da Cade. A gente comentou um pouco da vantagem que teria realmente o Olaf em cima de uma Camille e piorou com o tempo, porque ele tentou mais ganks, mais controle de visão e não consegue farmar tão bem, não conseguiu rushar uma Tiamat porque não teve nada de early game e vai se complicando cada vez mais o Revolta.
Tá aí, então, agora tentando correr atrás do prejuízo. O Shin ainda dentro da selva inimiga, ele sabe da superioridade de batalha. Por isso ele abusa um pouco da permanência, fica nas Aquamnias. Não que o Revolta possa fazer, ele pode tentar algum tipo de roubo, consegue a Aquamnia maior, isso é importantíssimo. O Trocas até se apresenta, mas ele não vai fazer essa investida pra troca, porque tem a Lulu no meio com o crescimento virente. Então se viram pra ir pra cima do Shin, ele recebe uma proteção tão grande que pode eliminar os dois. Com certeza, acho que o Revolta só desapareceria dessa troca, né? Não tem defesa, não tem muito poder nesse início. E agora eles aproveitam essa vantagem que eles têm para aproveitar e levar também esse dragão. Primeiro dragão do jogo, um dragão do oceano, importantíssimo agora para justamente esse estilo de jogo que a gente está vivendo no momento, de bastante batalha, bastante movimentação. Então com isso te dá o sustento necessário para você permanecer nas rotas e tentar forçar mais batalhas. Foi o que a NTZ fez naquele último momento, quando descontou o abate para cima do Micão. O Revolta se apresenta na rota inferior agora, pode tentar essa aproximação, não tem sentinela, mas parece que ele vai voltar para a base. Skit, ele tem o ultimato Hextech e agora sim acaba desistindo. Eles podem virar em cima do Redbert, ele que tá indo pra frente, né, pensando em iniciar. Só que eles não têm visão do Olaf. Se ele tivesse mostrado no Pinstouro, ali, né, perto da região do Pinstouro, poderiam ir pra cima com mais tranquilidade. No entanto, eles não sabiam onde estava o time. É, ambos voltaram pra base, então todos os caçadores voltaram ali pra resetar a sua rota da selva e estão ambos ali indo pra parte de cima do mapa. Vamos ver se eles começam a dar um pouco mais de atenção. Foi muito falado sobre dar um pouco mais de atenção pra essa rota superior pra tentar desequilibrar automaticamente aquela troca, mas por enquanto tanto o Revolta quanto o Shin priorizaram do meio pra baixo do mapa. E tem outro ponto, chefe. Acho que nesse nível 6 é perigoso você brigar com o Renekton, Alistar, sabe? O ult fortíssimo dos dois. Enquanto isso no topo, o Yang dá uma acelerada ali pra cima do Tai, tira praticamente metade da vida do jogador do rota do topo da equipe de NTZ, mas ele não estende muito essa batalha, porque ele sabe que a possibilidade do Shin chegar é muito forte, e ele viu a aproximação do caçador da equipe de NTZ, automaticamente ele faz um breve recuo, o Shin foi tirar a sentinela, mas ele também não tinha informação do Revolta, ele poderia ter sido fechado tanto pelo Yang quanto pelo Revolta, por isso mesmo ele recua. E outra, gastou o Predador sem iniciar a jogada, fica complicado, e já mostrou aí um cenário um pouquinho melhor o Yang, enquanto isso na rota inferior, se sente mais à vontade agora para trocar o Mikão e o Joxer, sabendo que o Shin tá lá em cima. Pois é, a Cade já conseguiu vencer uma troca no 2x2, eles sabem desse potencial, tudo bem com a passagem do tempo. O Renekton tende a se fortalecer, também pode ficar um pouco mais complicado, agora com o Dominus em suas mãos, pra ele poder ser mais resistente e também causar muito mais ali em cima dos seus adversários, é um ponto a se observar. Mas mesmo assim, o Mikão e o Joxer também tem muitos elementos de controle, bastante dano para converter, dano em área, então é sempre um perigo muito grande, uma iniciação para qualquer um dos dois lados dessa rota inferior. E é difícil realmente você bater esse Mordekaiser, porque vai fazer a linha de frente o galho, deve dar o atordoamento, todo mundo jogar para cima, taunt, e depois dá mais defesa pro Mordekaiser quando subir no ultimate, chega com controle, é um all-in delicado para a NTZ se eles realmente decidirem fazer isso. Pois é, então o método de entrada da Cade é muito poderoso, a NTZ não pode dar vacilo. Movimentação da NTZ agora, acompanhamos o minimapa. De novo o Shin em direção aos Aquamnias. De novo o Shin um pouco à frente. A Revolta tem essa visão, mas é um 2 contra 3, porque o Redbash também está por lá, então não valeria a pena para a equipe da Cade fazer essa entrada. O que pode tentar fazer a equipe da Cade é tentar aproveitar essa rota inferior, mas também não dá. Muita segurança do Absolute, ele tem um fatiar e picar caso precisa sair. Então realmente não encontram a vida fácil nem a equipe da Cade, e NTZ também tem suas dificuldades. O jogo vai ter que passar, eles vão acumulando esse poder. A gente sabe que as duas composições têm uma grande explosão de teamfight. É ver quem vai tentar encaixar isso melhor. É quem consegue achar um erro do adversário melhor. Enquanto isso, o Joxer conseguiu provocar de novo, e como eu falei, fatiar e picar pra longe. O desengage é muito fácil. E ninguém quer brigar, né? Ninguém quer se comprometer. Vai que você erra de novo. Ainda mais a NTZ, que já perdeu uma vez essa troca. E tentar comprar lá mais uma vez, por mais que o nível 6 do Renekton seja muito bom, e ele, como você comentou, tá caminhando para um pico mais cedo que o do Mordekaiser, ele tá na desvantagem de feitiço na hora direta, da troca direta. É uma exaustão, um feitiço de briga. Tá aí, então, ele voltando pra sua rota com o teleportar, pra não perder muito tempo. Ele vai tentar fazer mais uma entrada agora, o combo de cabeçada e pulverizar. A perseguição do Shin agora se aproximando de novo, 3 contra 2, o flash de gasto. Vão pra baixo da torre, o curar utilizado na hora. Vai tentar ainda se aparecer de pé. Acaba sendo abatido, o Mikão vai cair também, vem pro double. Nem precisa, o dive acontece. E a NTZ triunfa na batalha. E que
bela jogada, que belo timing da NTZ do Shinny chegando, o teleporte do Absolute, a gente havia comentado o poder dele em nível 6, e o Absolute voltou base para uma compra muito importante, Cutelo Negro, que aumenta demais a força do Renekton. Com isso, ele fez a entrada e a Cade não respeitou o teleporte, eles morreram da mesma forma da última vez. Mas a equipe da Cade quer responder, teleporte na rota inferior, vai chegando na NTZ também, vai virar um 4 contra 2, eles fazem a entrada, o Yang chega e não consegue fazer absolutamente nada, vai apanhando, eliminação já acontece, ele ainda tá de pé, recebendo bastante dano na perseguição, se apresenta agora o Revolta, ultimato Hextech pra cima do Tai, vem chegando o Galio na sequência, a Cade desconta, nota 2 abates pra ele. E que virada da Cade agora, a NTZ que olha pro teleporte e fala, a gente consegue virar, a gente consegue tancar, não dá tão certo, responde muito bem a Cade, e o jogo fica empatado, Joxer. Tentativa de entrada de novo, a NTZ recua pra baixo dessa torre. Se eles deram esse contra-ataque, agora eles têm que ficar ligados porque a possibilidade do dive é alta. É, tem que tomar cuidado, agora chega de volta o Micão, ele já fez a sua compra, tem muito mais item agora, né? Tem um pouco mais de poder pra realmente tentar brigar contra esse Renekton. Mas acho que um dive realmente seria arriscado e os times não estão gostando muito de risco. Pois é, e também já gastou o ultimate do Galio, seria isso uma mecânica mais adequada, então vai pra tranquilidade, a torre ainda tá de pé. Então não teve esse primeiro bônus, a NTZ tentou se estender demais e quebrou um pouco daquela vantagem construída. O jogo volta a dar uma resetada, Cade tem recursos, a NTZ tem os seus também. Já já tem certo de relays ali, de cristal de relays nas mãos da equipe da Cade para aumentar o potencial do Maokai, aumentar o potencial de progressão e perseguição. E aí a NTZ que pode perder a primeira torre, hein? Porque agora a Cade se desloca em trio para essa parte de baixo do mapa e acelera o jogo. É, o Tóquio já colocou atordoamento, tô na vantagem de time, dá para levar. Se quiser forçar, mas eu tô tomando cuidado, chegando no Lulu. Mais uma entrada agora. Agora, atordoamento na sequência, vem chegando o Revolta, conseguiu provocar, mas foi por pouco tempo. A luta continua e não para o tempo inteiro, perseguição pra cima do Micão, que fica pra trás. 7 abates em 14 minutos de partida, um jogo aceleradíssimo. E a primeira torre vai ficar na mão da NTZ, a Cade não tentou trocar, não tentou brigar, sabe que neste momento 4v4... é da NTZ, é um Renekton de early game que tá com alguns itens, tá com alguns abates, tá muito forte. Você tem uma Lulu pra bufar todo mundo, seria complicado. Eles precisam de mais tempo, precisam de mais espaço. Pois é, os causadores de dano estão acumulando esses abates, o Olaf e o Renekton. Eles estão participando ativamente em todas essas batalhas, o Tai tá bem tranquilo. Ele acabou sendo eliminado naquele teleporte na parte de baixo do mapa, mas mesmo assim, a NTZ consegue capitalizar quem precisa. Enquanto isso, mais um dragão acumulado, outro do oceano. A NTZ aumenta ainda mais o seu potencial em cima dessa batalha, em cima dessa partida. E quem seria o campeão de early game da Cade, que é o Darius, tá lá no topo, ele tem um abate, ele tem uma assistência. Mas ainda tá longe do que ele precisa. Ele que escala melhor hoje em dia com a build de Força da Trindade, que é o que tá aparecendo na solo kill. Mas ainda assim, chegando no late game, ele não é o campeão que tem o melhor scale. Pois é, vamos ver se ele vai conseguir exercer muito bem o seu papel. Muito complicado ele conseguir fazer essa eliminação direta em cima do Renekton, talvez também do Alistar. O Olaf, a Lulu e o Jace podem ser alvos mais tranquilos pra ele tentar utilizar o seu combo completo e aí sim uma devastação com o ultimate, mas mesmo assim, não é um caminho fácil. As inversões começam a acontecer, o Absolute e o Redbert já vão ocupar aquela rota superior e fazem a mesma coisa. Então o Micão, juntamente com o Joxer, escondidos na moita, tentando esperar aquele momento, o Revolta também se aproxima. Mas antes, vamos conferir o replay da jogada na parte de inferior do mapa. Interessante que eles ficaram olhando pro teleporte. O Joxer parou com o relicário, falando, ah, vou sair daqui. Daí aparece o Shinny, inicia a jogada e eles foram atropelados. Eles tancaram torre, foram pra cima. Não teve nem resposta, não teve como jogar ninguém pra longe, nenhum tipo de controle, nada. Passaram por cima. Só que depois, a Cade foi lá e retrucou. Né? Chegou o teleporte e conseguem responder. Uma chegada muito boa. Teleportar lá atrás, eles tinham essa visão, tanto que eles devolvem também com teleportar. Mas aí tem a chegada muito rápida do Tokus, ele consegue então segurar um pouco. Achei que o Yang ia ser eliminado, porque ele foi brutalmente focado, mas ele conseguiu recuperar um pouco de vida. E aí a chegada do Revolta com o ultimato Hextech, mais o Joxer vindo com o seu galho, fecham o combo, eles convertem também dois abates. O triunfo também ajuda muito, isso que é importante pro Darius, é um campeão de reset. Então cada abate que ele consegue, se apresentar o seu ult, é capaz dele de 100 de vida pra HP cheio. Pois é, muito complicado realmente dar esse combate. Por enquanto, o Yang não está sendo muito impactante na partida, mas ele pode sim vir a fazer uma grande diferença. Ele ocupa a parte de baixo do mapa agora, e a NTZ bastante preocupada com a visão ao longo de toda a partida, colocando bastante sentinela, tirando informação da equipe da Cade. A Cade que se destaca muito justamente para esse tipo de jogo. Um jogo controlado, um jogo cadenciado, com a dinâmica adequada nos pontos do mapa. E a NTZ vem pro Arauto agora, a Cade vem se aproximando. O Dockers acaba sendo exposto, o ultimate da sequência consegue o desarme, faz
essa entrada, acaba sendo eliminado, o primeiro que cai, a Altena continua, a Ignis vem focando, o Revolta pode ser eliminado, é obrigado a bater em retirada, a Blute com pouquíssima vida, já consegue comer o abate, agora o Yang, a perseguição pode continuar, o Tai vira o grande fogo, conseguiu o abate também, o Micão, o Fantasma vai ser novo utilizado agora, vai perseguição em cima do Tai, consegue um belíssimo flash provocar, eliminado! Quantos Revolta que eles querem virar em mais, conseguem virar em mais? A INTZ ainda quer disputar esse Arauto, parece que ainda quer fazer alguma coisa por aqui, ver se consegue um abate ou um pick-off no meio do caminho. Pois é, eles têm tempo agora para tentar uma rotação, quem sabe levar uma torre, buscar esse Arauto. Tem movimentação por parte da equipe da KD, por parte da equipe da INTZ. No final das contas, a decisão é de abandonar esse bônus geral temporariamente. Eles também parece que não vão focar muito nessa rota no meio. Eles venceram a luta e tentam resetar agora, vir com paciência pro jogo. É, parece que foi aí a luta e isso da KD. Interessante que a INTZ chegou um momento que todo mundo começou a correr. Por que que eles começaram a correr se eles conseguiram o primeiro abaixo? Né? Se eles saíram tecnicamente na frente. Primeiro, esse desarme foi muito bom. Conseguem desviar tudo, né? Dá um pouco mais de tempo, mas eles saíram correndo por isso. Esse rapaz, Yang, é uma teamfight onde o Darius conseguiu o primeiro abate com o seu ult. Resetou. Meu amigo, sai correndo que senão ele leva todo mundo. Pois é, foi um show de flash. Todos os flashes foram embora nessa jogada. Então é muito complicado você lidar com o Darius ultado, com o seu teammate resetando, o Skit mesmo falou, ele recuperando bastante vida. Então foi um festival. Na hora que ele vira um abate acontecendo e o teammate voltando, foram três flashes automáticos, todo mundo saindo de perto, porque senão poderia ter sido uma limpeza a favor da Cage. É porque também tem os cinco stacks que ele aplica automaticamente, sim, né? Um auto-ataque em cada um, lentidão. Tava no Olaf ali. Então se morria o Olaf, morria o Jace, morria todo mundo. Não tinha muita troca. E sabe agora, a decisão. Olha só, tentativa de entrada na rota superior, sempre com o trio. Chega a Druid, agora tentando atrasar, não consegue a lentidão. Vai se afastando o Joxer, conseguiu ganhar vantagem. Vai voltar pro contra-ataque, mas olha a entrada do Shine. Mesmo assim, acaba eliminando por ali o Absolute, mas segue esperando, continua. O Shine consegue o abate, mas vai ser abatido logo na sequência. Enquanto isso, Yang na linha de frente, segurando o time inteiro. Garante a boa lentidão, agora o Envy. A entrada do Yang vai começar a carnificina. Killing Spree pra ele, vem pro Double na jogada. Double kill do Yang, mas também tem abate em cima do Revolta. Consegue uma resposta aqui em TZ, o Tai salva um pouco sua equipe, mas não é o suficiente. Que virada da Cade mais uma vez, e o Micão quer mais. Tentando ir pra cima do Tai, já utiliza todo o seu combo, afasta o seu adversário. Quatro abates a favor da equipe da Cade. A NTZ volta a vida agora, Absolute vem usando o seu teleportar pra segurar essa torre, mas a Cade aposta na pressão, na batalha e contra-atacando muito bem. A iniciação foi da INTZ, Skit. Mas a cura do Mordekaiser de novo, aquela mesma história, já pegou de surpresa, o Joffrey já tá tanque, não tão tanque assim, mas o suficiente por causa do seu W. Consegue dar o tempo, atrasa todo mundo, boa exaustão no Renekton, que é quem tá ultado, quem tem o dano. E a cura chega pesadíssima. Mais uma vez uma bela parede, né? O desarme em todo mundo, não deixa a troca continuar. Galho que acabou se matando no fim, o Joffrey poderia ter só recuado. Mas ainda assim, foi a vitória da Cage. Depois, você vê, primeiro stack, só dá pra correr. Ele que acabou nem aplicando o segundo no M, gastou só a ult mesmo pra dar o dano. Pois é, ele só quis adiantar mesmo e garantir essa eliminação. Ele fica com double kill, 4/0/2 pra ali o jogador da rota do topo da equipe da Vivo Cage, que continua a progressão. Não tem nenhuma torre no jogo ainda. Isso é muito importante pra eles, a conquista do objetivo. A gente vai segurando como pode, de novo, espalhando visão, tentando fazer ali a pausa do avanço da equipe da Cage. Próximo dragão é um dragão infernal, seria importantíssimo. Revolta pode tentar ultimar o Sextech agora. Linha de frente ainda, segurando o Renekton. Joxer vem na sequência, conseguiu empurrar isso e cancelar o ultimato. Mesmo assim, de novo, entrada agora do Toques pra desarme acontecer mais uma vez. Ragnarok utilizado, mas tá no meio de todo mundo e vai ser eliminado. Double kill do Toques. A Cade encontra o caminho do jogo. Pelo visto, eles querem o Barão logo após. O Tá ainda tá vivo, Joxer e Revolta com pouca vida. Revolta consegue até se curar, mas Barão iniciado. Três abates a favor da equipe da Cage, não perderam ninguém, não tem caçador na equipe da NTZ, mas a Cage tem jogadores com pouca vida, tem que ficar atento agora. O Tai tem muito dano pra causar o Polk, vai demorar a execução desse Barão. Eles vão aos pouquinhos por ali, tentando ganhar um pouco mais de tempo. Pode ficar ali ainda o Tai pra tentar executar um milagre. Um disparo chocante agora é praticamente uma obrigação pra pelo menos tentar. O Redbert tá lá pra dar essa visão, pra evitar a retirada da visão da sentinela que eles têm dentro do covil. Vai tentar aproximação, é garantido pela Cage o Barão e tem abate no Redbert. Eles sabiam que precisava fazer alguma coisa, porque o jogo tá complicando, chefe. Tá ficando pra trás a composta da NTZ, o Renekton perde muita força com o decorrer da partida e ele já não teve um início tão avassalador assim. Começou bem, uma boa jogada do bot, mas quando saiu pro mapa, nada tá dando certo. Aqui a gente tá sabendo iniciar, contra-iniciar no seu adversário.
e tá tendo algumas dificuldades de lidar com esse galho, saber qual que é realmente a força dele, enquanto a Cade tá sabendo utilizar ele muito bem. Foi uma grande contra-iniciação por parte do Redbert, porque ao dar a cabeçada no Revolta, ele expulsa o Revolta do último Apex Tech e ele é cancelado automaticamente. Com isso, dá tempo do Absolute conseguir recuar, mas mesmo assim, a progressão da Cade é muito boa. A chegada do galho, como você falou, o provocar em área, segura a equipe de NTZ, três abates convertidos, eles ainda vão para Barão, ficam com bônus, eliminam o Redbert e o Dragão agora Infernal Skit. É tudo que eles precisam, o jogo se encaminha. É, com você com o Barão e o Dragão Fantasma atrás de você, né? O espírito do dragão fica bem mais tranquilo. O interessante é que o W do galho, né, o taunt de todo mundo, ele arma um atordoamento melhor da Irelia, porque você sabe que a pessoa tá presa ali e dá a sequência ainda mais fácil. Pois é, a equipe da Cage tem uma composição que trabalha muito bem com a sequência de jogada. Entrada do Revolta, chegada do galho, arma atordoada pro Tokers fazer essa entrada, o Micão com liberdade pra bater em todo mundo, vai estar todo mundo junto, ele dá o sifão com tranquilidade. Então a equipe da Cage tem uma composição que quando você consegue encaixar o controle sequencial, é muito difícil perder essa troca. Já cai mais uma torre, a equipe da Cage vai liberando espaço no mapa, enquanto isso o Tokers vai conduzindo a rota inferior ao mesmo tempo que a sua equipe empurra a rota do meio, e o objetivo é a base, é a T3. É, o dragão já caiu, mas eles continuam empurrando. Não tem flâmula pra aproveitar um pouco mais do buff do barão, relativamente cedo, os suportes não tiraram ainda nem seu primeiro item direito, mas eles tentam aproveitar pra ver se conseguem forçar essa torre. Vamos ver se a equipe daqui vai tentar comprar uma batalha também. A entrada é muito possível, tanto que o Tokers já se junta, consegue atordoamento, mas ainda não faz a progressão. O foco primeiro foi o Shin, eles conseguem fazer uma bela limpeza, sobra somente o Minion Canhão. A NTZ tem bons recursos, ele tem que tentar fazer essa limpeza. Tem o Tai, tem o próprio Envy que pode fazer isso, e o Machado, a ressaca do Shin, pra poder ajudar também. Então dá pra controlar um pouco essa onda de Minions que se aproxima. A equipe da Cade vai voltar pra base agora, tem mais um minuto de bônus de barão pra trabalhar. Dá pra chegar de novo na T3. Tem o topo, tem duas torres de graça, mais ouro de graça pra eles, basicamente, né? São Tier 1 e Tier 2, você aumenta um pouco sua vantagem, volta à base, e aí você tem quase que 10 mil de ouro na frente, você vai tirar grandes itens, tem Força da Trindade quase completa no Revolta também, tem muita coisa, pequenos spikes para serem feitos pra Cade, que deixa uma teamfight sequente ainda mais fácil. Olha essa diferença no meio, 11.700 contra 7.300 do Envy. O farm do Tokers já tá abissal em relação ao seu adversário. A vantagem que ele garante, 5/1/6, a rota do topo também, uma grande vantagem. Incrível como a equipe da Cade conseguiu desempenhar o seu papel. No início parecia que ia receber um sufoco, mas foi só chegar ao ponto que eles queriam. Foi a rota inferior, né, que sufocou sim, um pouquinho sim. Mais, que pegou, mas em grande parte o mapa tava indo bem, o Tokers jogou muito bem. Acho que ele conseguiu virar um pouco mais esse ritmo do jogo. A Lulu, a ideia foi legal, mas é uma Lulu pra Jace Renekton. Você não tem um grande carry pra trabalhar em cima dessa Lulu. Acho que o Jace até seria um pouco disso, mas ele também não é um dos maiores, não é o que teria o maior proveito. Se ainda, talvez estivesse indo ainda pra tirador na rota inferior. Difícil dizer, difícil discutir draft nesse momento, que sim, tá bem muito complicado. Confuso. Você falou tudo, Skit, é muito confuso esse momento do League of Legends, discutir acertos ou erros em drafts é praticamente impossível. O que a gente pode discutir é execução, né? E a execução da equipe de NTZ no início parecia bem encaixada, mas a progressão, como você disse, não funciona muito bem. O Envy não está sendo muito útil, por assim dizer, né, para sua equipe conseguir a melhor progressão possível. Poderia existir uma proposta de jogo muito clara na equipe de NTZ, mas ela não está sendo muito bem feita. Talvez colocar no próprio Shin, já que ele vai fazer a entrada, Ragnarok ligado com o crescimento virente, para dar mais tempo, proteção, e ele garantir tempo para esse dano sequencial entrar, mas eles acabaram perdendo, me parece que perderam um pouco desse timing. E a Cade, quando conseguiu escalar na sequência de controles que a gente já falou aqui, é muito difícil lidar com tudo isso. É, o timing começou a dar errado naquela jogada do topo, onde eles iniciaram no galho e deu tudo errado logo em seguida. Sim. Ali começou a virar a Cade, a NTZ nunca deslanchou por muito tempo. Enquanto isso, força da Trindade para todos os campeões ali quase da Cade, né? Todo mundo com seus bruisers para poder brigar. E esperar que já completo, dando essa resistência a mais também, tanto pro Yang quanto pro Tokers. É uma teamfight muito difícil pra NTZ. Pois é, uma teamfight muito poderosa. A gente já falou isso algumas vezes. O Tokers vai tentando empurrar a sua onda de minions em direção àquela torre T2. É a última torre de rota da equipe de NTZ. Perderam o meio completamente, perderam a parte de baixo completamente. Já sofrem pressão em sua base por dois pontos do mapa. E agora a Cade vai tentando criar mais um ponto de pressão em cima da equipe de NTZ. Tem Barão daqui a 1 minuto e 53. Outro Infernal daqui a 1 e 43, então são bônus importantes
que dá sim enquanto a Cage domina o jogo. NTZ conseguiu dois dragões. Para aquele momento da partida foram dragões até adequados, os dragões do oceano, mas poderiam ser mais efetivos em como dragões de batalha, como são os próprios infernais, para tentar agora segurar a equipe da Cage. É, o dragão do oceano que foi no início, realmente, nesse momento, acho que eles não gostam tanto assim. Poderia ter sido montanha, o infernal realmente vai fazer a diferença. Mas a Cage acabou ficando com o melhor, que para esse momento do jogo é o que pode jogar eles para cima. Isso e, obviamente, quase 10 mil de ouro que eles têm. É, amigo, tá aí então, a pressão ainda continuando. O Tokers indo pra cima daquela torre, por enquanto somente Absolute pra tentar segurar aquela progressão. Momento complicado pra equipe da NTZ, eles têm uma desvantagem em itens, uma desvantagem em capitalização de recursos que tá muito atrás da Cage. São 10 mil de ouro de vantagem, muito espaço pra se trabalhar. Olhando pro minimapa, olha só a quantidade de divisão da Cage. É praticamente tudo dominado por eles. É difícil a NTZ sair da base. Não dá pra cobrar pra eles avançarem muito agora, porque se eles saem, eles podem perder o jogo. Então eles têm que jogar agora na posição defensiva, sem poder sair muito e esperando o tempo passar. Então o grande desafio da equipe da NTZ agora é conseguir armar um contra-ataque efetivo, porque sair da base pra tentar caçar a equipe da Cage pode ser arriscado demais. É, exatamente isso. Como eles viram? O que que eles fazem aqui? O que que eles têm que contar com um lado? Acho que é mais um erro da Cage, um posicionamento errado, um pick-off, alguma coisa, uma teamfight direta, talvez que você inicie eliminando um e já sai na frente, porque realmente bater de frente 5 contra 5 vai ser muito, mas muito difícil pra eles. Pois é, com toda certeza. Agora o Tokers pode tentar fazer essa entrada, mas ele também pode ser pego. Um pouquinho de dano somente do Shinny pra cima dele. Vem chegando agora o Revolta. Tá longe ainda o Jokers, mas ele pode chegar pra qualquer momento com seu ultimate. Tentativa de entrada. NTZ vai pro tudo ou nada agora. A Kid pode responder ainda. Parece que não quer ir com tudo pra cima. Agora tem a sequência do Revolta. Pressão total pra cima do Shinny. E olha só, divisão do NTZ. Ele só com a força separada agora. Faz entrada mais uma vez. Agora o Tokers já garante eliminação. Pra cima do Red Bat. Vai caindo um após o outro. A Kid vai varrendo aí. NTZ! Eles querem mais, vão levar o Envy também. Crescimento virente em cima de si próprio, o crescimento ainda vai garantir um pouco mais de tempo pra ele, mesmo assim, o Tai acaba sendo batido, sobram dois jogadores, Envy ganha um pouco mais de tempo, vem pra lentidão, mas nem precisa da perseguição, a Cade vai pra base, tem muito tempo de morte e eles vão rumo ao inibidor. Pelo visto sim, tem Dragão Infernal também, se quiser levar logo em seguida, são 10 segundos pro Redbert, mas são 30 aqui pro Tai voltar, tem muito tempo até ele e o Renekton aparecerem no jogo de novo. Tá aí então, Super Minos na partida, eles querem finalizar o jogo. Eles já colocam a flâmbula, teleportar logo na sequência. O Yang desceu para evitar o retorno do Envy. Com isso eles ganham ainda mais tempo. Retorno de Nexus já cai. A segunda vai na sequência. O Nexus está exposto. E sim, senhoras e senhores, a Vivo Cage vem para 1-0 na série. Teamfight atrás de teamfight. A Cage foi virando esse jogo aos poucos. Não começou muito bem, mas finalizou com uma explosão incrível. Tudo é o momento da composição. Realmente parecia que teria uma vida muito mais complicada. A equipe da Vivo Cage, a NTZ começa bem, com a proposta avançando bastante. O Shinny sempre junto do Absolute e do Redbert. Mas no final das contas, como você falou, Skit, chegou o momento que aquela cadência de iniciação se tornou impossível de parar. É, começaram, jogaram muito bem como um todo e a composição foi bem interessante de ver. Vamos ver mais uma vez então? Melhores momentos da telinha pra vocês aí, conferir essa vitória parcial da equipe da Vivo Cage, 1-0 em cima da INTZ. É, então como começou? INTZ começou bem. Acho que a rota inferior, esse primeiro lance nem tanto, né, que eles acabaram dando o First Blood, eles não queriam, não contavam com isso, não era a ideia, mas logo depois eles já responderam com a Batka, quando Perfeito. Voltou o teleporte, já responderam. E chega de novo mais um lance, eles tinham a vantagem, dá pra ver até nos abates, né, que eles estavam crescendo na rota inferior, muitos abates na mão até no Shinny, mas alguns timings estranhos, né? Teleporte de um lado sendo ignorado. Esse foi a resposta da Cage, logo depois do lance da INTZ também. Então eram momentos onde a INTZ respondia, criava uma pequena vantagem, mas logo depois perdia ela. E aí a Cage meio que virou o jogo pra eles de vez. É, falando em perder vantagem, acho que essa é a expressão mais clara do que a gente pode ver da INTZ no jogo. Eles tentaram comprar uma batalha e foi bem desastrosa. Poderia ter saído sem nenhum abate, né? Caso o Jokser não fosse pra cima, tentar mais um dash. Mas mesmo assim, foi uma situação muito crítica. A Cage aproveitou e de novo, sempre no contra-ataque. A Cage o jogo inteiro ela não atacava porque, como você disse, eles estavam esperando o tempo deles chegarem. Quando chegou, eles começaram a atacar. Mas até aí, eles só contra-atacavam porque tem muito controle. Então se a NTZ entra num galho, se a NTZ entra nesse controle todo, é muito difícil eles conseguirem sair. Aí foi o momento do jogo onde a Cage já estava mandando. E pra NTZ conseguir combater de volta era difícil. Interessante, Irelia contra uma composição que é todo mundo corpo a corpo, é muito forte, que no ultimate dela, você tem que passar pelo desarme. Você será desarmado pra poder bater nela. E isso é um problema. Renekton tinha que ficar lá dentro pra brigar,
e o Tyson podia bater de longe, que não é o combo que dá dano do Jace. Ele não podia dar entrada e realmente brigar. E aquele lance também foi a primeira vez que se comentou, né? Que você tinha falado que ele só esperava, só respondia. Aquele foi a primeira vez que eles foram pra cima e iniciaram. E daí pra frente foi só controle deles. Pois é, acabou dando muito certo. Essa foi a outra final. Eles conseguiram estender bastante a teamfight. O Yang foi muito inteligente em recuar pra conseguir segurar o retorno da base do seu adversário. E com isso eles ganharam mais tempo ainda, garantindo 1-0 na série, Dócio. A equipe da NTZ começou bem, mas a Cade mostrou que...